Sanduíche de homus com azeitonas, maionese, presunto e queijo. Queijo suíço. E suquinho de melancia com limonada. E a minha carona tá chegando ali, ó. Hoje eu vou de Tesla. É o Marcelo. Ó. Se não for mega, eu nem quero. Gente, sério. Esse é o melhor Oreo que existe. Mega stuff. Olha que legal isso aqui, gente. Já vem a Action Camera dessa marca aqui, ó, Vivitar. Aí vem o tripé que flutua, que você pode levar pra água. Ela, parece que ela já vem numa caixa estanque, que é pra você usar dentro d'água. Vem o cartão de memória, 64 GB, e vem aqui. Deixa eu virar aqui pra vocês verem. Vem uma bateria aqui. Ó. Muito legal. Sabe quanto? $48. Muito barato. Olha aqui. Ketchup, sabia? Eu vou te falar de verdade mesmo, eu não sei porque as pessoas se incomodam com o negócio de ketchup na pizza. Eu também não entendo essas coisas. É um cilindro desnecessário, né? Ah, Juliana, mas é porque você... Mas se tiver assim, cara, olha, é aquele velho ditado, ninguém tem que nada. Você tá afim de pôr ketchup, põe, não tá afim de pôr, não põe. Vai até botar no subaco com a pizza, bota. Se você acha que não tem que pôr que é errado, não põe no subaco, a pessoa do teu lado pode pôr e achar bom. Isso é um ponto pro carioca. O carioca é uma pessoa que não tá nem... Ó, vou falar um palavrão. Não liga muito pra você. Censura aí, Guilherme, censura aí. Carioca é um povo com um paninho aí pra... Tá bom aí. Gostou. O clipe tem um tempinho bom, viu? Olha o tamanho dessa aqui, gente. That's a whole ass house. Olha isso. Driving down the road. Imagina, você mora em São Paulo. Ah, agora quero morar no Rio. Você leva a casa inteira. Houses moving. That's amazing. His wife took the other house. So what happens when you get divorced? De barbecue me surpreende a cada tipo que eu experimento novo. Esse aqui hoje, ó.